A segunda parte da leitura coletiva desse território, Jorge de Lima, Invenção de Orfeu, traz nos últimos cantos deste livro representativo da nossa força poética. Um monstro flui nesse poema, feito de úmido sal gema. A abóboda estreita mana a loucura cotidiana. Para me salvar da loucura, como sal gema, eis a cura. O ar imenso amadurece, a água nasce, a pedra cresce. Mas desde quando esse rio corre no leito vazio? Vede que arrasta cabeças, frontes sumidas, espessas, e são minhas as medusas, cabeças de estranhas musas. Mas nem tristeza e alegria cindem a noite do dia. Se vós não tendes salgema, não entreis nesse poema. Era um cavalo todo feito em chamas, alastrado de insânias esbraseadas, pelas tardes sem tempo que ele surgia, e lia a mesma página que eu lia. Depois lambia os signos e assoprava, a luz intermitente destronada. Então a escuridão cobria o rei Nabucodonosor, que eu ressonhei. Bem se sabia que ele não sabia, a lembrança do sonho subsistido e transformado em musas sublevadas. Bem se sabia, a noite o cobria, era a insânia do rei já transformado no cavalo de fogo que o seguia. Era um cavalo todo feito em lavas, recoberto de brasas e espinhos. Pelas tardes amenas ele vinha e lia o mesmo livro que eu folheava. Depois lambia a página e apagava, a memória dos versos mais duridos. Então a escuridão cobria o livro e o cavalo de fogo se encantava. Bem se sabia que ele ainda ardia, na salsugem do livro subsistido e transformado em vagas sublevadas. Bem se sabia, o livro que ele lia era a loucura do homem agoniado, em que o incúbio cavalo se nutria. Entre livro e cavalo, o homem instalou 2 escadarias e uma bússola. Depois verificou que, sendo duplas, as suas asas dúbias, duplo voo. Pousou na escuridão e repousou, pois era o dia 7 de seus súcubos. Foi quando se exclamou: faça-se a luz! E a luz dentro das trevas se formou. Moldoror, mal e horror, ó terra nata, tão empresa, tão ébria, tão pérjura, sempre, e ao mesmo tempo tão amarga. Que lume bruxuleia sobre as vagas, candelabro ou veleiro, ou raio obscuro, que ora sobe na proa, ora se apaga. O Instituto dos Clowns abre as portas para mostrar as suas faces lívidas, e nas arenas dá-se que há farinhas, e com esses trigos colam-se e deleitam-se, e empinham luas brancas em seus fôlegos. As vestes sepultadas contêm fios em que se movem títeres e bufos, e vão leves as cordas e trapézios, e sem embargo sorvem labaredas, sacam após defuntos de seus âmagos, e os animam com peles e cabelos. Depois os vivem, pondo-lhes melindres. Cedem-lhe tudo, formas verdadeiras, saltos mortais, ginásticas e truques. Dão-se os inventos a desportos brutos e atemorizam seus progenitores. Nasce do suor da febre uma alimária que a horas certas volta pressurosa. Crio no jarro sempre alguma rosa. A besta rói a flor imaginária. Depois descreve em torno ao leito uma área de picadeiro em que galopa. Encária o meu espanto. Vem a besta irosa e desbasta meu juízo em sua grosa. Depois repousa as patas em meu peito
e me oprime com fé obsidional. Torno-me exangue e mártir no meu leito. Repito-lhe o que sou mortal. E ela me diz que invento esse delírio, e planta-se no jarro e nasce em lírio. Ai que sou eu, enfim, senhor e presa desta nova e imitada tirania, refúgio dentre as sombras da agonia a auréola solar que observa acesa. É mais triste que vós, ó natureza, esse facho de luz que espalha o dia. Modelo sou de mim, mas, ó tristeza, a mim próprio ofereço-me em porfia. De crime a noda que o clamor não lava, Sumatra negra, negra catadura sob a visão horrível assomava. Ó Criador, transformando a criatura que semi-morta luz, mais deformava, estou sozinho nessa selva escura. Aquilo tudo, enfim, assexual, e tão bem e tão mal pré-concebido, que as façanhas heróicas eram o ente, o duplo, a flor, reflexão, soberania. E compreendeis acaso essa equação, esse canto sem lábios proferido e escutado por ouças sem ouvidos? Que é uma ilha afinal, senão um círculo, que faz oralha, gira com a existência, revolve 12 rosas entreabrindo-se sobre o eixo do sol metalescente. E a Coreia impetuosa era tão forte, que não sei se o medonho torvelinho era o sopro de Deus ou se era a morte. Eram harpas com asas às arpias que vinham logo desferir seus ais. As suas faces eram lentas dálias, as suas unhas cordas retiniam. E elas tangiam suas harpas tristes. As belas asas brancas agitavam, iam e vinham em seus próprios giros, e em torno de seus cantos adejavam. Minha cabeça voava sobre as asas, e esses ais e esses giros repetia, e essas dálias respirava. Insânia, era em mim próprio que eu cantava, e era em mim próprio ainda que eu gemia. Aquelas vozes todas que se arpiam. A chama comindante tinha voz, e era trina em seu vértice torcido. Do cimo dominava os malebolges, e a altiva serra e a ínsula insofrida. Columba e Santo Amor, meu canto rude. Antro sétimo, salva-o das borrascas. Adeja sobre as vagas, luz aguda dos astros. Astro-rei dos demais astros. Ó divina vigília, guia-me entre os infernos das ilhas solitárias, abandonadas aos inquietos ventos. E na selva selvagem me sustenta, equilibra-me, ó força ascensionária, voz inicial de meu sempre silêncio. Dos porões vem um cheiro à amberzia, mesclado o odor de ratos e de charque. Verde náusea, essa nau que pressagia males a quem embarca o desembarque. Silenciosa, sem que ninguém a marque, percorre ancoradores, irradia. E é avisado o comércio que esse embarque, a carga apenas escureça ao dia. Ela parece morta nos cais sujos que lhe povoa o casco de gusanos e emporcalha-o com o limo de seu ralos. E ninguém sabe se essas velas cujos marinheiros curvejam os oceanos vieram trazer escravos ou levá-los. A estepe e a noite se deitaram juntas, paralelas às asas sobre as asas, ambas com as solidões, ambas defuntas, e entre elas, sós, ardentes como brasas, espreitando à direita e à esquerda o estrito espaço ínfimo que entre as duas corre. Correm cruciados como um imenso grito mudo de quem morre, os olhos renegados de quem está esperando,
esperando. Que esperando? Entre a estepe e a noite, olham olhos, rente às trevas opressoras. Olhos que a estepe e a noite, juntas se estreitando, apagam misericordiosamente. Aqui é o fim do mundo. Aqui é o fim do mundo, em que até aves vêm cantar para encerrá-lo. Em cada poço dorme um cadáver, no fundo e nos vastos areais, ossadas de cavalo. Entre as aves do céu, igual carnificina, se dormires cansado, à face do deserto, quando acordares, hás de te afastar. Por certo, corvos se espreitarão sobre cada colina. E se entoas teu canto a essas aves, teu canto que é debaixo dos céus, a mais triste canção, vem das aves a voz repetindo teu pranto. E entre teu angustiado e surpreendido espanto, transdelas de ti mesmo, em que estão esses corvos fatais. E esses corvos não vão. Nem as boninas e outras flores, nem a mais humilde relva, nem os ventos, nada participava da quietude absoluta, absoluta eternamente. Absoluta daquela pedra de tumba, compacta, lisa, desprezada. Nem ninguém se lembrava da criatura, e de seus sofrimentos, e de sua atormentada vida ali deixada. Nem tristeza, talvez, nem alegria, não mais perpassam sobre a sua face, parada, indiferente mesmo à morte, que ela encerrou em treva e esquecimento, e o próprio esquecimento abandonou. A linguagem parece outra, mas é a mesma tradução, mesma viagem, presa e fluente, e a ansiedade da canção. Lede, além do que existe na impressão e daquilo que está aquém da expressão. Viagem em ilha, a mesma coisa e um vento só. Banhado, livre, o poema livre. Guia e Alighieri pisam a loisa em que anda Jó. Participante, loisa flutuante, nave de Índia deste maior rumo de um só e de nenhum país comum. No centro, no tribunal. Eu me recordo que havia em meio à ilha um tribunal. E por mais que me esforce a afastar tal recordação, revejo o tribunal. Levaram-me a ele. Fui. Eu me recordo. Em torno havia um círculo fatal. Os olhos em redor e tudo igual. Igual circunferência. O bem e o mal. Ilha e tribunal, e eu ali no meio e os olhos em redor. Eu me recordo, no centro, o tribunal. Ergui-me e olhei-o, e olhou-me o tribunal em seu rebordo de olhares sobre mim, sobre os meus erros, e tudo em círculo entre o bem e o mal. Trovões invadem casas, coisas quebram, louças, gráficos, vidros, anulam o supérfluo, articulam um campo para o destino. Trovões transportam raízes a altas distâncias nuas, tentando armar uma flor com o que resta ainda do silêncio. Barão sem chaves e assinalado por umas naves que sempre vão. Vão como as aves sem provisão. Nesse baralho, rei é barão. Barão ou as, vezes coringa, que vale só junto a outro naipe. Nessa viagem vai um coringa, na embarcação, mapa cristão. Reconstrução total dos solos desiguais,
dos ares e oceanos, em rota para os olhos, dessa propiciação. Memórias começadas, remorsos renegados, ouvidos entre lutos, de faces persistentes, retorno sem lamentos. Além desse poema, pernoitam olhos de aço. Palavras compreendidas com as asas iniciais dessa propiciação. No bojo dessa noite, passadas vão e vêm, escuta. Há um presságio ou nova rosa abrindo depois das rosas de tentáculos famintos. Há qualquer coisa abrindo corolas ou abraços no bojo dessa noite, vão passos e vêm passos. Palavras acendidas, casulos acordados, ou há indícios de nascente orogenia no bojo dessa noite. Não a vaga palavra, corrutela, vã, corrompida folha, degradada, de raiz deformada abaixo dela e de vermes além, sobre-arramada. Mas aqui é a própria flor arrebatada, cujo pólen procura a chama iriada, flor de fogo a queimar-se como vela. Mas aquela dos sopros afligida, mais ardente, mais lava, mais inferno, mais céu, mas sempre extremos. Esta sim, esta é que é a flor das flores mais ardida. Esta veio do início para o eterno, para a árvore da vida que há em mim.